Creo que fue eso. Fue una explosión. Vamos Lana for a ver. Era entidade maldita tá aqui de novo. Parece que tem mais dela. Vamos, tem que acabar com elas. Vamos lá. Derrotamos todas, mas não achamos a verdadeira. Onde será que está a verdadeira? Bem, já que eu sei que o Vitinho vai voltar. Eu vou treinar você, Cláudio. Tá bom, patrão.